Bom, boa tarde. Tá aqui é o segundo vídeo dessa máquina. Eu já terminei de montar, mostrar para vocês aqui como que ficou. Aqui, ó, é onde eu coloquei os dois parafusos para segurar a mola. Tá vendo? Olha lá, os dois parafusos ali, ó. Você pega um alfinete, esquenta bem, fura a carcaça, coloca a mola no lugar, vê onde vai ser o encaixe, né? Que ali tá a parte onde encaixa debaixo da lingueta que quebrou, a parte da mola. E ali você fura, faz dois furinhos, né, um em cada canto, coloca dois parafusinhos pequenininhos. Ali eu coloquei um parafuso e uma argolinha, segurou a lingueta da mola. Aí depois, só que os parafusos, tem pouco espaço aqui, os parafusos ficam pegando o motor, tá vendo? Aí eu coloquei um pedaço de borracha aqui embaixo, ó, o motor ficar um pouquinho para cima, né? Aí resumindo, ó, vou ligar para vocês verem. Olha lá, eu liguei aqui na força, agora vou ligar a máquina, ó. Olha lá. Olha lá, funcionando. Ó, o motor passa bem pertinho dos parafusos, tá vendo? Se apertar muito, olha lá, ó, olha lá, rela no parafuso, tá vendo? É que eu pus a borracha embaixo. Aí tá pronto. Desligar aqui. Cuidado com o parafuso. Pera aí. Pronto, desliguei. Aí, ó, o jeito que ficou, tá vendo? Né? Pronto, tá montada a máquina. Caso não colocar aqueles dois parafusos ali, não segurar a mola, resumindo, é jogar fora a máquina. Entendeu? Não tem outro jeito, já tentei vários jeitos. O espaço ali é pequeno e o que segura é o parafuso mesmo. Não adianta colar, não tem jeito de fazer nada, a não ser fazer isso aí. Certo? Então, é isso aí. Agora é só fechar, né? E já cortei uns cabelos aqui, ó. Tá cortando, não tá aquelas coisas. A lâmina dela já é bem usada, mas dá pra fazer o acabamento. É isso aí. Tchau, então, boa tarde pra todos.